What's up, guys? We're back with a new video. We're back with another video. Vandaag gaan we reageren op NGC Borges Prohibidão 2020 clip official. You guys requested it in the comments below, and we're finally gonna react to them again. You guys banged the first video. We've got like 5k or 6k views on that. Come on, man, you guys banged that. And thank you for the 2k subscribers. We're so happy. Let's go for the 3k. Come on, man, that's our next mission. Thank you for the 2k. It's going so fast. We're getting so many more views, so many more fans. Thank you for that. But yo, if you enjoyed this video, just be sure to like, to subscribe, and to share, man. Vergeet niet te liken, te abonneren en te delen. En let's get it to this bitch. Nos wakker na deze zonk op 8 minuten. Of loop 5 minuten achter, voor. Nee, hij is gewoon goed. Maar bro, we gaan ze zo halen. Meu chefe, que não é vida. Não é vida pra ninguém. Não é vida pra ninguém. Sério, não passa de ilusão. Não passa de ilusão. Nunca me defendi. E poder falar que realmente não sou nenhum santo. Mas é muita coisa. Me forjão, forjão. Eu queria me preparar, porque se sair logo, entra a outra e a bala vai correr. Foda-se os caras, foda pra caralho. Podem matar, mas não vou me calar. Tua vida não é nada, não vale de nada. Tu vai passar fome se o crime acabar. Tenta pegar, te joga na pista. Passo voado, tiro pra caralho. Alvo tem quatro, tu fica bolado. Se bruta na reta, te raiva, te mato. Mais de 10 mil na minha contenção. Vale copão, dança na mão. Moça ranela de eca, fogão. LG crime, Glock de plantão. Por esse todo, esses pela só brotar no mato. Comigo, tira a Glock, bota a cara que tu vai ficar fudido. Fecha o cabelo, não ligo pra nada. Tô começando, tu fede a medo. Preto de gueto, capiroca grande, que come tua filha, foda-se o respeito. Foda-se todo, desespera, só brecha uma comigo. Tira a Glock e bota a cara que tu vai ficar fudido. Mais um mês de aluguel, vivendo de galho em galho. Bolando crime perfeito pra matar o Bolsonaro. Fudendo tanta buceta, moleque menor de idade. E o clube é ter censura pra caralho. Essa cidade, olha a mesma, te mato, observa. Pra onde eu compro mais, pra onde eu compro asfalto. Fudece todo esse estrela, só brecha e uma comigo. Tira a Glock e bota a cara que tu vai ficar fudido. Fudece todo esse estrela, só brecha e uma comigo. Tira a Glock e bota a cara que tu vai ficar fudido. Fudece todo esse estrela, só brecha e uma comigo. Tira a Glock e bota a cara que tu vai ficar fudido. NGC Borges, I'm telling this guy is a problem. I don't understand Brazilian, but the flow, the beat. It's hard. Yo, if you guys got more reactions like this, please put it down below in the comments, man. We love these reactions, we love this type of music. We're getting more into Brazilian music as well. Got more reactions, you know, I enjoyed this. Ja jongens, van begrijp het niet. Ik begrijp het een klein beetje. Maar gekke flow. Ja, hij sprak volgens mij echt over mensen doodmaken en zo. Maar gekke flow. Ja, de beat was ook aan. En ja, de refrein was catchy. Dus les. Nee. Geen niet te liken, te abonneren en te delen. Look at that like, to subscribe and to share. Thank you for the 2k. Come on, let's go for the 3k. Let's try to get the same goal. We got 2k in 1 month. Let's try to get 3k in 1 month as well. Come on, man, keep pushing, keep going. So February 20th, I want to see 3k. Come on, let's get it, man. I know you guys can do it. Yo, we'll see you in the next video. Salute! Gone. Boom.